replica diretta il Gran Premio del Canada, 22esima edizione, quinta prova del campionato del mondo 1990. È l'undicesima volta che si corre su questo circuito di Montréal, ricavato sull'isola di Notre Dame, sul fiume San Lorenzo. Una corsa che purtroppo si presenta sfavorevole per quel che riguarda i tempi che il campionato del mondo di automobilismo si è ritagliato nel grande avvenimento dei campionati del mondo di calcio, e perché è piovuto poco fa, la pista è bagnata. Io darei subito la linea a Zerbiani per sapere i piloti cosa stanno decidendo di fare a proposito dei pneumatici. Partono col pioggia o col asciutto? Ecco, questo è proprio il problema chiave di questa gara, come lo è stato poi, se ti ricorderai, anche lo scorso anno. Poco prima dello schieramento è piovuto e parecchio, quindi tutti hanno montato le cosiddette gomme rain, gomme da pioggia. Cos'è successo? Adesso si sta aprendo, addirittura un timido sole sta facendo capolino, ci sono degli sprazzi di sereno, anche se dalla parte est c'è parecchio nuvolaglia pesante. Quindi il problema è proprio questo, sapere che cosa fare. Se partire e rischiare, partire con le slick in modo da avere poi con pista bagnata, asciutta, la possibilità di scattare immediatamente e prendere un bel margine, oppure attendere che cambi tutto. Però se contemporaneamente o quasi contemporaneamente tutte le macchine dovessero entrare in box, vi faccio pensare cosa può succedere. Quindi anche proprio in termini di durata di gara il discorso diventa veramente difficile. Ma andiamo un po' a esaminare la situazione. Questa mattina al warm-up c'è stato un quarto d'ora di ritardo, tanto per darvi l'idea dell'organizzazione che va man mano degradandosi come stile, diciamo. Un tombino era staccato, non se ne erano accorti, hanno dovuto saldarlo, quarto d'ora che non hanno fortunatamente recuperato per la partenza, quindi la partenza sarà data alle ore 13 locali precise. Altro discorso, per quanto riguarda la McLaren, questa mattina nel warm-up avevano problemi, e sono i soliti problemi della McLaren, di questo cambio che non funziona a dovere. Vi ricorderete anche l'ultima volta, non era che Senna risparmiasse andando piano con la Tyrrell di Alesi che stava arrivandogli addosso, facendogli sentire il fiato sul collo. No, era proprio che la macchina aveva la seconda e la quarta che non andavano. Oggi la stessa cosa, tutte e due le macchine provate da Senna, la prima usciva. Quindi adesso hanno probabilmente anche risolto il problema, perché vediamo la faccia di Ron Dennis qui di fronte a noi, piuttosto serena. Per quanto riguarda la Ferrari, Prost è caricatissimo, l'abbiamo visto correre piuttosto bene, determinato, senza paura di pioggia. Abbiamo visto su terreno bagnato comportarsi egregiamente a pochi centesimi dalla McLaren. Ovviamente quei pochi centesimi sono dovuti probabilmente all'attitudine di Senna di guidare con pioggia. Ecco, mentre sto parlando ricomincia a piovere, tanto per dirvi come ci sarà questa altalenante situazione che creerà anche parecchi problemi. Visto che parliamo di pioggia, perché diceva, qui andiamo benissimo con pioggia e con bagnate. Infatti i tempi lo dimostrano, sia Nannini che Piquet sono piuttosto avanti nello schieramento, come avrei agio poi di dimostrare con lo schieramento della warm up di questa mattina e soprattutto delle prove. Cosa dicevamo? Per Piquet diceva, però, noi abbiamo ormai deciso e preparato la macchina da pioggia, però da pioggia anche piuttosto consistente, perché c'è anche questo da dire, queste regolazioni sono talmente sofisticate che non è che uno prepara la macchina solo con pioggia genericamente, la deve preparare anche se la pioggia è consistente oppure se è appena una pioggia, diciamo, battente, ma in maniera molto normale. Cosa succede adesso? Tutta la parte esterna alla pista è imbibita di acqua. Nelle prove di questa mattina con le categorie cosiddette minori ci sono state parecchie uscite di pista, le macchine sono rientrate e hanno portato fango. Effettivamente la situazione è critica, ci verranno parecchi testa coda, c'è da giurarci. Per quanto riguarda la Williams, è andata benissimo fino alle prove, dopodiché ha cominciato a lamentare dei guai, soprattutto, guarda caso, Patrese, anche nel warm-up di questa mattina ha avuto due lunghi, non è molto a posto, mentre Buzzin dice che ha trovato la situazione ideale per quanto riguarda la corsa. Caffi lamenta male la schiena per una botta rimediata ieri, niente di grave. Alboreto diceva che aveva un calo di pressione alle gomme, in effetti la macchina ha una gomma forata, non se ne erano accorti, e ha problemi. Qui i freni vengono sottoposti a notizio. Per quanto riguarda l'altro discorso, è il discorso benzina, bisogna starci un po' attenti, stanno facendo i rabocchi adesso, perché siamo al limite. Infatti Piquet diceva, la nostra macchina sono privilegiate in questo senso perché consumeranno meno delle McLaren. Parlando delle McLaren ovviamente sta pensando al podio, e effettivamente parlando anche con i responsabili Benetton e con Nannini stesso dicevano, questa è la gara dove potremmo comportarci bene. Ti interrompo per spiegare ai telespettatori che quelli che stiamo vedendo sono i giri record di Senna
e forse faranno vedere anche quelli di Berger, registrati venerdì quando la pista era asciutta e quando Senna ha fatto il tempo record di 1:20.399. Vai pure avanti. Niente, adesso dicevamo che stanno sgombrando la pista, quindi regolarissimo per quanto riguarda il discorso dell'orario. Nessun altro tipo di problema, abbiamo visto. C'era Mansell che aveva alcuni problemi, ma pare risolti. Stanno isolando tutte le varie giunzioni elettriche, perché con questa umidità effettivamente c'è anche questo pericolo. Ricordate ad esempio lo scorso praticamente a Larini con l'Ausella, allora proprio perché un Bruno Giacomelli, al quale poi affideremo il microfono per illustrarci nel giro di ricognizioni quali sono le caratteristiche di questo tracciato oltre 190 all'ora. Ma vediamo subito, mentre intanto le immagini continuano a essere quelle dei giri veloci di Senna prima, di Berger adesso, primo e secondo tempo, quindi prima fila per Senna, 6ª pole position, e per Berger, suo compagno di squadra con la McLaren, no. Berger stamani col bagnato è 35.571, precedendo addirittura di quasi 2 secondi Boutsen, vincitore lo scorso anno sul bagnato in questo stesso Gran Premio del Canada. Secondo e terzo Senna, seguito da Prost, Piquet, Mansell, Alesi, Suzuki, Nannini, Patrese, che ha il suo 197° Gran Premio con la partenza di oggi. Lo schieramento di partenza, dunque, come vi dicevamo, prima fila. Terza per Piquet e Boutsen, quarta per Mansell e Alesi, quinta per Patrese e Modena, sesta per Warwick e Donnelly, settima per Nakajima e Alboreto, prossimo Papada, diceva poco fa un collega. Quindi abbiamo all'ottava fila per Grugliano, Suzuki, Pirro, Larini, Foyt, Cleto, Bernard, Capelli, De Cesaris, Caffi. Vedete un primo piano prima di Ayrton Senna, adesso di Gerhard Berger, quindi Alain Prost, Nini nell'asciutto perché la vettura sembrava molto equilibrata, c'è grande entusiasmo qui, come sapete la colonia italiana in Canada e anche a Montreal è nutritissima, quindi moltissimi tifosi già estasiati per la vittoria della squadra italiana nel campionato del mondo di calcio contro l'Austria e che spera adesso che si ripeta il risultato per merito della Ferrari. È una speranza naturalmente che tutti noi abbiamo, anche a Maranello aspettano che dopo tante buone prove il tutto si concreti in un risultato positivo e in un successo. Giacomelli, allora dici un po', qui siamo alle prime due curve. Pista com problemas, uma pista com ondulações e o Canadá realmente oferecendo muito problema para os pilotos. A moçada vai ter que ter muito braço, muita habilidade. Ayrton Senna do Brasil é o pole para o Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1. 1:20.399 o tempo de Senna.
marcado no treino de sexta-feira. Aliás, todos os tempos para o grid são para sexta-feira, são dos treinos de sexta. Você está acompanhando aí na animação as posições das câmeras de TV para a cobertura do Grande Prêmio do Canadá. Você vai ter realmente imagens de todas as retas, todas as curvas, todas as emoções do Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1, ao vivo aqui na Globo. Neste domingo de muito esporte, de muita emoção. Já começamos com a vitória da Tchecoslováquia sobre os Estados Unidos na Copa. Agora o Grande Prêmio do Canadá com Ayrton Senna na pole. E às 16h, a estreia do Brasil. Ayrton Senna, Gerhard Berger, Alan Prost, Alessandro Nannini, Nelson Piquet e Thierry Boutsen. Os seis primeiros que já estão chegando para a largada. Já estão chegando para o início das emoções. Aí Ayrton Senna, o segundo colocado é Gerhard Berger, também da McLaren, Alan Prost, Alessandro Nannini, o brasileiro Nelson Piquet, conquistando um bom quinto lugar. Piquet que já venceu o Grande Prêmio do Canadá em duas oportunidades, 84 e 82. E aí você vai guiando junto com a moçada da Fórmula 1. Daqui a pouquinho a largada. Neste autódromo de 4.390 metros, são 302 quilômetros, 910 metros que os pilotos vão percorrer. Fala comigo. Tudo pronto para a largada do Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1, a quinta etapa do Mundial, que é liderado por Ayrton Senna com 22 pontos. Berger, o segundo, tem 16, 6 pontos atrás de Senna. Veja a imagem aérea, o grid, Ayrton Senna, Gerhard Berger, Alan Prost, Alessandro Nannini, Nelson Piquet, fala Thierry Boutsen, os seis primeiros. Fala comigo, hein? Tudo pronto para a largada do Grande Prêmio do Brasil, do Grande Prêmio do Canadá. Os pilotos tomando posição, é o 99º Grande Prêmio de Ayrton Senna. 99 vezes, olha a luz vermelha. Vai pintar a luz verde, Berger arrancou antes, a largada. A largada do Grande Prêmio do Canadá. Berger por dentro consegue apertar Senna, que mantém a liderança. Ayrton Senna em primeiro, Berger em segundo, Nannini em terceiro. Caiu para quarto, Alan Prost da Ferrari. É o começo das emoções do Grande Prêmio do Canadá. Senna em primeiro, mantém a pole. Com Berger em segundo. A primeira participação no Grande... Já tem gente fora, é a Minardi. Do italiano Pierluigi Martini, já rodou. Aí estão Senna, Berger. E a primeira participação ao vivo, direto de Montreal, Reginaldo Leme. Boa tarde, Reginaldo. Boa tarde, amigo da Globo. Nós vimos uma largada numa corrida com chuva. Uma chuva que diminuiu bastante, já foi muito mais forte do que isso. Mas agora é uma chuva fina, uma chuva fraca, mas que torna muito difícil a corrida. Lembrando, aliás, o Grande Prêmio do Canadá do ano passado, foi disputado todo ele sob chuva. Aí Ayrton Senna largou na ponta, está liderando a corrida. O Berger vem atrás, depois de um certo desequilíbrio, mas tentando se aproximar do Senna sem conseguir imediatamente. O Nannini terceiro, depois vem Alesi, depois Nelson Piquet, que largou em quinto, ocupa a quinta colocação e tem chance de fazer uma grande corrida. Reginaldo Leme vai acompanhar todo o Grande Prêmio do Canadá conosco. Alan Prost, que ficou em quarto lugar logo depois da largada, perdeu posições. Aí está o italiano da Ferrari. Senna é o primeiro, Berger é o segundo. Nannini o terceiro, o francês Jean Alesi vem em quarto. Com Nelson Piquet do Brasil em quinto. Veja aí o carro. O carro da Minardi. Com metade do carro, pelo menos, o carro de Martini no meio da pista. E Ayrton Senna vem tocando. No ano passado, Senna, a três voltas do final da prova, liderava o Grande Prêmio do Canadá. Um problema no motor da McLaren. A confirmação, Senna, Berger, Nannini, Alesi, Piquet e Prost, os seis primeiros. No ano passado, Ayrton Senna não conseguiu completar a prova e a vitória ficou com Thierry Boutsen, o belga, da Williams. Foi a primeira vitória de Boutsen na Fórmula 1. Aí está, Ayrton Senna, o brasileiro, líder do Campeonato Mundial de Pilotos e na frente, no começo do Grande Prêmio do Canadá. O
Você nota que os pilotos que vêm atrás sentem toda essa água que levanta. O Reginaldo já destacou, a chuva não é tão forte, apenas uma garoa em Montreal. Mas a pista está molhada, é sempre um problema. Aí está Thierry Boutsen, o campeão do ano passado no Canadá. Ayrton Senna, Gerhard Berger, Alessandro Nannini, Jean Alesi. O francês da Tyrrell fazendo uma temporada espetacular até agora, com os seus 13 pontos na terceira colocação no Mundial. Ayrton Senna, 99 grandes prêmios, ele completa hoje no Canadá. Conquistou a sua pole de número 46. O campeão mundial de 88, líder do Mundial de 90. Este é Gerhard Berger. Companheiro de Senna, tem reclamado muito do seu desconforto dentro da McLaren. Mas vai bem, tem 16 pontos na vice-liderança do Mundial. Aí o Senna, já com uma distância razoável de Berger. Característica de Ayrton Senna, tentar colocar uma diferença boa logo no começo da prova para tocar mais tranquilo, para dirigir mais tranquilo. Seria o ideal numa pista como essa, molhada, Reginaldo? O ideal é que ele consiga realmente, como diz sempre o Ayrton Senna, no mínimo 3 segundos de diferença, numa pista molhada dessa, onde a qualquer momento pode cometer um erro, o carro pode sair um pouco, é o ideal ele conseguir essa diferença que ele ainda não tem. Por isso que ele está acelerando mais. E tem outra, Kleber. Daqui a pouco, quer dizer, daqui umas 15 voltas, ele vai começar a alcançar retardatários. Então, nesse momento, é que ele tem que ter uma certa margem de erro ali para poder negociar as ultrapassagens. Por enquanto, a diferença não é a que ele gostaria de ter, e o Berger também não consegue chegar mais, tanto que o Nannini ainda está bastante próximo do Berger. Aí vem Ayrton Senna do Brasil, na liderança do Grande Prêmio do Canadá. Ayrton Senna é elogiado nesta semana em Montreal por Ron Dennis, o chefe, o diretor da equipe McLaren, e garantiu que afirmou em entrevista: Ayrton Senna é o melhor piloto do mundo na atualidade, ganhando maturidade, chegando ao ponto exigido para um piloto campeão como é Ayrton Senna, que vem completando mais uma volta. Passando a Brabham de Stefano Modena. E você vai com ele, guiando a Brabham de Modena, no Grande Prêmio do Canadá. Ricardo Patrese, passou também o piloto da Lotus, Derek Warwick. Ainda bastante indefinido, é claro, o Grande Prêmio do Canadá. Mais uma voltinha, mais um trecho da prova aí com Modena, dentro da Brabham. Você percebe que a chuva não é forte, mas a visibilidade do piloto, é claro, sempre é um pouco prejudicada. A água que vem da frente e muitas reclamações também quanto à pista, Reginaldo. Pista ondulada, pista suja. Os pilotos reclamaram bastante nesta semana que antecedeu o Grande Prêmio do Canadá. É, o único dia de treino com pista seca, que foi o da sexta-feira, o primeiro dia, acabou decepcionando a todos os pilotos, porque o autódromo de Montreal é localizado na ilha de Notre Dame, é um lugar muito bonito, a pista sempre foi muito bem cuidada, sendo uma corrida mista, uma pista mista entre rua, e, enfim, é um parque, quer dizer, não é um autódromo permanente, mas é uma pista de rua, mas muito diferente das outras. Ela tem a grande vantagem de ser uma pista segura dentro das circunstâncias. Agora, a reclamação foi muito grande, porque decepcionou os pilotos foi exatamente o piso, que piorou muito do ano passado para cá. Eles deveriam ter feito um recapeamento, não fizeram. Na chuva isso não aparece tanto, mas veja aí. Você viu aí o exemplo do carro do Alesi, que tem esse aerofólio dianteiro diferente dos outros? Como ele vem tocando no chão ali, no trecho atrás, no trecho de reta, tocando o carro todo no chão. Isso em função da irregularidade do piso. Acabam de completar a quarta volta, Kleber. O Senna fez 1:39:12, o Berger 1:38:66, o Berger fez uma volta melhor, tanto que ele se aproximou do Senna, a diferença é 1:66, o Nannini também virou 1:38:62, o Alesi 1:40 cravado e o Piquet 1:40 cravado, milimesimamente iguais, 1:40:000, 1:40:000. Aí está Nelson Piquet, o brasileiro da Benetton, ocupando a quinta colocação. Piquet, que já venceu duas vezes o Grande Prêmio do Canadá,
Piquet ganhou em 84 e em 82, ainda era piloto da Brabham. O nosso tricampeão. E aí, Ayrton Senna. O brasileiro Ayrton Senna, o Reginaldo dizia do toque do carro de Alesi no chão, e o Ayrton Senna também reclamou bastante as ondulações, os problemas com o toque do carro. E aí, um carro madrinha dentro da pista. Ayrton Senna. Bem, o brasileiro, você percebe que Berger mantém uma distância muito pequena em relação a Senna. Não consegue largar o brasileiro. A McLaren do companheiro Gerhard Berger o acompanha bem. Ayrton Senna faz agora a curva do grampo no autódromo Gilles Villeneuve, em Montreal, no Canadá. O terceiro colocado, a Benetton de Alessandro Nannini. Os brasileiros Maurício Gugelmin e Roberto Pupo Moreno não conseguiram classificação para o Grande Prêmio. Moreno ficou em 27º lugar, Gugelmin em 28º, nos treinos de sexta-feira. Os treinos de sexta-feira são os tempos válidos para o grid. Veja aí, bem de perto para você, Ayrton Senna. Como os treinos de sábado ninguém diminuiu, Gugelmin e Moreno fora. Senna, Berger, Nannini, Alesi, Piquet, Boutsen. Depois de 5 voltas, esta é a classificação do Grande Prêmio do Canadá. Aliás, ainda em relação aos outros brasileiros, Gugelmin e Pupo Moreno já não conseguiram largar em Mônaco. Tem problemas. Gugelmin com a sua Marsh Leighton House e o Moreno com a sua Eurobrum. Veja as imagens do helicóptero no Grande Prêmio do Canadá, liderado por Ayrton Senna. Gugelmin e Pupo Moreno não conseguem se acertar mesmo na temporada, não é, Reginaldo? É, exatamente, eles estão lutando contra os problemas das equipes, mas pela segunda vez consecutiva não conseguiram largar. O Moreno, inclusive, está aqui do nosso lado, assistindo de camarote a corrida, uma corrida com chuva, que ele gostaria muito de estar participando, porque aqui o Moreno fez uma grande corrida no ano passado, lutando por uma posição entre os 6 primeiros, acabou quebrando um parafuso da roda e ele teve que desistir. Foi inclusive a estreia de um carro novo da equipe Colone, que não é a sua equipe atual. Hoje na Eurobrum, o Moreno foi o 27º colocado, mas ele ficou a 0,03 de segundo do 26º, quer dizer, não conseguiu largar, mas a equipe tem planos de reformulação, estrutura, treinar bastante e tentando realmente melhorar um pouco o rendimento do carro. Quanto ao Gugelmin, também o problema maior do Gugelmin é exatamente a comparação que eles fazem da Mach do ano de 1988 para a Mach desse ano. Em 2 anos e meio, o que a equipe caiu? Olha o toque no Alesi, no Nakajima. Olha o toque no Nakajima, que chegou a sair da pista, o toque da Osella, quando ele foi tentar superar a Osella. Eu diria que o Gugelmin anda muito decepcionado, e também o Capelli, com essa involução da equipe nesses 2 anos e meio. Uma equipe que nessa altura do campeonato, em 88, chegava a lutar pela liderança das corridas. Hoje está nessa situação toda, com um chassi que eles desconfiam que haja um tipo de torção no chassi. Agora, para Paul Ricard, eles vão tentar um chassi novo. Não sabe ainda se terão 2 chassis para Gugelmin e para Capelli, ou se apenas um. Mas de qualquer forma, é uma tentativa fazer um chassi novo, corrigir os problemas imediatos do carro e tudo preparando para realmente uma tacada final, que será a partir de outubro, quando a equipe deve começar a treinar com o motor da Ilmor, o motor Chevrolet da Ilmor, com quem a equipe assinou um contrato de 4 anos, começa a treinar em outubro e ao mesmo tempo fazendo uma reformulação completa da equipe, com mudança de pessoal. A equipe está pressionando o Gugelmin e o Capelli para ver se eles reformam o contrato agora, renovam agora, que é para ter já um plano de atuação no campeonato do ano que vem. Enfim, eles lutam contra grandes dificuldades de equipes pequenas, mas que eles esperavam estar já em situação muito melhor, porque se até o Grande Prêmio de Silverstone eles não conseguirem algum resultado, correrão. O Gugelmin já é obrigado, o Moreno já é obrigado a enfrentar a pré-qualificação, mas o Gugelmin corre um sério risco de ter que entrar na pré-qualificação se não conseguir pelo menos um ponto. Aí você vê de novo o Ayrton Senna, viu agora há pouco nas imagens da televisão a briga no pelotão mais atrasado da corrida. O Olivier Goulard
da Osella sendo ultrapassado pelo piloto Nicola Larini, da Ligier, também por ali o Arrows, número 9, de Michele Alboreto. Muita briga, muita disputa pelas colocações no Grande Prêmio do Canadá. Aí está a ultrapassagem da Lotus, número 12, é Lotus de Martin Donnelly, ultrapassando a Tyrrell de Nakajima. Ayrton Senna, o líder do Grande Prêmio do Canadá. Aí vem o brasileiro, você reparou, soltando muita água pelo aerofólio traseiro. Berger mantém-se na segunda colocação, conseguindo um pouco mais de folga em relação a Nannini. Veja, completa agora a curva o Berger. E entrou nesse instante na curva o italiano Alessandro Nannini da Benetton. Ayrton Senna não consegue manter muita distância, não consegue largar, abrir em relação a Berger. Quinta etapa do Mundial de Pilotos. Ayrton Senna, o líder, com 22 pontos. Aí está ele, que fez a melhor volta com 1:36.849. Mais de 163 quilômetros por hora a velocidade de Senna. Você vê a diferença do tempo. Ele fez a pole com 1:20.399. Faz essa melhor volta uma prova da dificuldade que os pilotos estão tendo para acelerar na pista do autódromo Gilles Villeneuve em Montreal, no Canadá. Grande prêmio que você está curtindo ao vivo aqui na Globo, num domingo de muito esporte para você. Daqui a pouquinho a emoção aumenta ainda mais. Tem Brasil e Suécia, estreia da seleção no grupo C da Copa do Mundo da Itália. Direto de Turim, com Galvão Bueno, Pelé, Arnaldo César Coelho, toda a equipe da Globo. E você, é claro, torcendo junto, curtindo o Brasil nessa estreia contra a Suécia. Alessandro Nannini, piloto da Benetton, terceiro colocado. E aí tentando mais uma vez chegar no austríaco Gerhard Berger. São os três primeiros, já um pouco mais distantes, um pouco mais folgados. Só agora pintando lá Jean Alesi, o francês da Tyrrell, que é o quarto colocado. Veja, agora apontou o Jean Alesi. Benetton, que faz também uma boa temporada. O Piquet tem 6 pontos, o Nannini tem 4. Nannini marcou apenas em um grande prêmio, o Piquet em 3. E Ayrton Senna, uma imagem bem de perto para você sentir todo o trabalho do brasileiro. Já já você vai começar a curtir muito mais próxima hora. Vai começar a curtir a emoção do jogo do Brasil. Contato com a Itália, Galvão Bueno vai participar desta transmissão da Fórmula 1, mostrando todo o clima, toda a preparação para o jogo do Brasil. É para ficar ligado, é muita emoção. Brasil e Suécia, daqui a pouquinho. Aí Ricardo Patrese, o italiano da Williams, vencedor do Grande Prêmio de Imola. Nelson Piquet mantém a quinta posição, Reginaldo. O Kleber, ele na pista mantém a quinta, mas na verdade ele está em quarto lugar e eu vou te explicar por quê. Agora veio a informação de que o Berger foi penalizado com 1 minuto por ter queimado a largada. Portanto, aquilo que você vê na pista, na realidade, é Senna em primeiro, Nannini em segundo, 5,5 segundos atrás do Senna, Alesi é o terceiro, Nelson Piquet é o quarto. O Senna acaba de completar a décima volta, virando 1:36.854. E o Berger, depois de ter queimado a largada, continua na 15ª colocação. Aí está a informação precisa de Reginaldo Leme, direto do Canadá. Gerhard Berger, portanto, foi claro, a gente até notou na hora a largada queimada pelo austríaco. E ele é penalizado, está em 15º lugar. Ayrton Senna em primeiro, Alessandro Nannini em segundo. E aí a parada no boxe de Ricardo Patrese. Já começa a operação de troca de pneus. Isso deve ser uma constante na corrida. Aliás, foi o ano passado, complicou a vida de muita gente e esse ano já começa. Veja aí o trabalho da equipe Williams. Trabalho de 15,11 na troca de pneus de Patrese. Isso deve rolar muito na corrida, não, Reginaldo? É, Kleber, a partir de agora, as modificações das posições principais devem acontecer seguidamente.
porque os pilotos estavam esperando, eles estavam virando na casa de 1,38, 1,37 com a chuva. Eles estavam esperando começar a virar em 1,32 para começar a efetuar as trocas. Agora, quem está na sexta, na sétima colocação, o Patrese, que não estava entre os seis primeiros, ele arriscou tudo, foi o primeiro a parar, ele não tem nada a perder, se a pista continuar secando, como na realidade está, ele tem chance de conseguir... Olha aí, o Eric Bernard já está fora. Já está fora com a suspensão dianteira quebrada. Então o Patrese tem chance de conseguir aquele pulo do gato que ele está tentando. Mas a partir de agora, eles começam a parar e a qualquer momento pode acontecer mudança de posição entre os primeiros colocados. E nós vamos acompanhar tudo. Grande Prêmio do Canadá. Rede Globo Copa 90. Papa essa, Brasil. Fórmula 1 90, oferecimento Lux Luxo. Cerveja Brahma Shopping. Chocolates Nestlé. Westop. E do seu posto Esso. E o Jean Alesi já pede uma posição para o brasileiro Nelson Piquet. Piquet chegou, encostou e ultrapassou Alesi. Aí está o francês com o seu Tyrrell, com o spoiler dianteiro, estilo bigode. Uma inovação da Tyrrell nessa temporada 90, perdendo a posição. Ayrton Senna já vai começar a encontrar trânsito. Aí atrás da Osella, de Olivier Guillard. Arrisca a passagem, vai por dentro o Senna, deixou o Guillard para trás. O Senna de vez em quando deixa o coração brasileiro na mão, né? Aí tem mais gente fora. É uma Dallara e uma Arrows. O pessoal se enroscou e está fora do grande prêmio. E Ayrton Senna agora tem uma corrida mais tranquila. Com o Gerhard Berger penalizado, o Ayrton vai para o box. Exatamente, Ayrton Senna no box. Vai fazer a troca de pneus. Importante o trabalho da equipe McLaren. Um trabalho até agora bom. Com 7,96, menos de 8 segundos, Ayrton Senna troca de pneus e volta para a pista. Importante saber agora, Reginaldo, se o Senna mantém o primeiro lugar ou se o Nannini conseguiu ultrapassar o piloto brasileiro. Ah, evidentemente, o líder é o Nannini. O Piquet, que era o segundo colocado, também está no box, nesse momento, efetuando sua troca de pneus, até muito mais demorada do que o normal. E o Senna volta, daqui a pouco vamos ver em que posição, provavelmente terceiro ou quarto, mas com chance agora de pneu novo, de retomar a liderança, que no momento é deste piloto aí, Alessandro Nannini. Piquet já voltou. Aí está o líder da prova, Alessandro Nannini. Mais uma parada no box, e você já vê no canto do vídeo a galera brasileira se preparando para o jogo. Bandeira italiana, a torcida da Itália com o Brasil, bandeira brasileira, é a festa em Turim para o jogo de daqui a pouco Brasil e Suécia. Você viu o trabalho de Derek Warwick da Lotus no box, ele já saiu, voltou à corrida, e Alessandro Nannini da Itália, da Benetton, na frente, aqui no Grande Prêmio do Canadá, você curtindo na Globo. Veja aí a ultrapassagem do Piquet em cima do Alesi, de novo para você. O brasileiro Nelson Piquet, que depois desta ultrapassagem já fez a troca de pneus. Aí o Nannini. Alessandro Nannini, piloto da Benetton. Companheiro de Nelson Piquet completando mais uma volta no Canadá. Alesi, aí começando a ser, vai fazer também o trabalho de pit stop, já vai para o box também. O Jean Alesi também parando, Thierry Boutsen, Alan Prost, agora é um festival. Aí o trabalho da Ferrari, voltando Alan Prost, ele largou em terceiro lugar, perdeu posições, perdeu três posições na largada e faz a troca de pneus. E essa imagem aérea para você curtir as distâncias. Todos os detalhes do Grande Prêmio do Canadá. No canto do vídeo você acompanha uma geral do estádio de Turim, onde o Brasil estreia na Copa do Mundo daqui a pouco. Está chegando a hora, está aumentando a emoção. Na Fórmula 1, Nannini lidera. Nannini que foi o terceiro lugar. Foi o terceiro lugar em Imola. Está liderando o Grande Prêmio do Canadá. N-
Nannini, Senna, Mansell, Alesi, Prost e Butsen. Portanto, Senna voltou na segunda colocação. Veja quantas mudanças. Mansell já é o terceiro, com Alesi em quarto, Prost em quinto, Butsen em sexto. Olha o Gerhard Berger e o Ayrton Senna juntos. Berger na frente agora. Reginaldo já informou, Berger queimou a largada, foi penalizado. Mas galera, para você, tá aí na porta do estádio de Turim, bandeira brasileira passando, verde e amarelo, fazendo as cores. Tem até um sueco lá também, é claro. As torcidas se preparando para o grande jogo, é a estreia do Brasil. Você vai curtir ao vivo na Globo, Galvão Bueno vai transmitir para você. Olha de novo a ultrapassagem do Berger em cima do Senna. O Berger lá atrás na corrida. E o Ayrton Senna na informação em segundo lugar. Depois da parada para a troca de pneus. A chuva parou, né, Reginaldo? Agora é tempo de esperar a pista secar. Já temos as marcas do pneu. Tem mais torcedor para você. Olha aí, ó. A torcida brasileira vai lotar o estádio. A torcida italiana vai dar força. Você começa a esquentar, começa a se preparar. Aguenta a emoção, tem Brasil hoje. A chuva parou, a pista está secando, já temos aí o desenho que os pilotos fazem nos traçados. Olha aí os pneus de chuva, bem quentinhos. Pista secando, né, Reginaldo? É, exatamente, você percebe que há um trilho bastante seco e que os pilotos todos terão que, quem não parou ainda, já vai ter que efetuar uma troca. As posições do momento, o Nannini primeiro, o Senna que tinha voltado em quarto, mas depois pararam ao mesmo tempo, você se lembra, o segundo, terceiro e quarto colocados, pararam no box, inclusive o próximo, ao mesmo tempo, então o Senna passou para a segunda. Então é Nannini, segundo, Nannini primeiro, Senna segundo, próximo terceiro colocado, Nannini vem para o box agora, ele que era o único que não tinha trocado. Depois Alesi, Butsen e o Piquet já recupera a sexta colocação. Aí o trabalho da equipe de Alessandro Nannini, da Benetton. O líder da prova, portanto, para, também faz a sua troca de pneus. Agora todos já trocaram. Nannini, Piquet, Prost, Butsen, Patrese, Ayrton Senna, Gerhard Berger. Você está vendo aí, todo mundo já fez a troca de pneus. Agora começam as redefinições do Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1. Rede Globo, Copa 90. Papa essa, Brasil! Fórmula 1 90, oferecimento Lux Luxo. Cerveja Brahma Chopp. Chocolates Nestlé. US Top. E do seu posto Esso. A imagem é para você de Gerhard Berger. Austríaco número 28 da Ferrari, tentando recuperar todo o problema que ele teve. Queimou a largada, foi muito apressado na largada, o Berger. Aliás, já fez isso num outro grande prêmio, passou batido, todo mundo acabou queimando. Hoje, foi flagrado o Berger. Tá aí o carro de Modena, a Brabham. Você andando com ele, acelerando, trocando de marchas, fazendo as curvas. Em Montreal, junto com o italiano Stefano Modena, da Brabham. Encostando, partindo para a ultrapassagem. Stefano Modena, vamos com ele. Aí a curva à direita, agora à esquerda. Reduziu. Essa é a emoção de um piloto de Fórmula 1, você vivendo na Globo. Modena tem 2 pontos no Mundial. Foi 5º lugar nos Estados Unidos na primeira prova. Olha aí. E aí, Gerhard Berger. Ayrton Senna está atrás de Modena. Fez uma ultrapassagem ali. Ayrton Senna tinha bandeira azul para o Modena. Agora você tem o Modena sentindo o Piquet largando, o Senna largando. Lá vai embora o Ayrton Senna, fica para trás o Stefano Modena. Veja hoje no Fantástico. Uma semana na cidade dos velhinhos. As alegrias, as tristezas e as esperanças de pessoas que foram esquecidas até pelos filhos. Hoje no Fantástico.
Tem aí um replay para você da ultrapassagem de Ayrton Senna. Deu uma balançada ao Senna ali depois que ultrapassou o Modena. E aí vem o brasileiro, que voltou a liderar o Grande Prêmio do Canadá, depois da parada dele para tocar pneus e da parada do Nannini, que assumiu a liderança. Ayrton Senna é o líder. Aí vem o brasileiro. Ayrton Senna já de 2 vitórias no Mundial. Em Phoenix e em Mônaco. Veja aí quanta gente brigando por posição. Tem a Ferrari do Prost. Tem Ivan Capelli. Também a Williams. Weber. Diga, Reginaldo. Essa briga, Prost e Gutstein, vale a segunda posição. No momento, as posições dos primeiros colocados. Senna primeiro, Prost segundo, Gutstein terceiro e Piquet o quarto colocado. Mansell vem em quinto, Warwick em sexto. E o Nannini, que fez uma troca muito demorada, voltou na 12ª colocação. Você viu a confirmação? Senna, Prost, Gutstein, Piquet. Os 4 primeiros do Grande Prêmio do Canadá. Toda essa parada em boxe, essa troca de pneus, faz com que a corrida tenha diversas opções. E agora está aí a briga que o Reginaldo confirmou para você pelo segundo lugar. Prost é o segundo, Gutstein é o terceiro. Gutstein, o vencedor do Grande Prêmio do Canadá no ano passado. Com essa mesma Williams. E ele está apertando o Prost, ó. Vai para cima de Alain Prost. Boa briga pelo segundo lugar. Mais uma volta completada. Alain Prost mantém o segundo. Com Gutstein em terceiro. Ayrton Senna é o líder. Vê, não há espaço, não há distância. Alain Prost e Thierry Boutsen brigando pelo segundo lugar no Grande Prêmio do Canadá. A seleção brasileira chegando no estádio em Turim para o jogo desta tarde, 4 horas. Brasil e Suécia. De Turim, Luiz Fernando Lima. Chegando no estádio dos Alpes, sendo saudada pela torcida. O sistema de segurança, como era previsto, vai garantir a entrada do ônibus da seleção diretamente para dentro do estádio. Os jogadores agora vão diretamente para os vestiários. Renato está lá atrás, com o chapéuzinho, a cena com a mão. É isso aí, a chegada do Brasil. São 2h35 da tarde aqui no Brasil. Daqui a 1h25 a bola começa a rolar. Todo mundo ligado na Globo. Galvão Bueno transmite com o Pelé, com o Arnaldo. Brasil e Suécia, a estreia da seleção na Copa do Mundo. No Canadá, o grande prêmio de Fórmula 1. Com Ayrton Senna na frente, já está começando a dar Brasil. A torcida é essa, Brasil na Fórmula 1, Brasil no futebol. Você vê Alain Prost e Thierry Boutsen na briga que vale o segundo lugar. O Boutsen encosta, encosta, mas não consegue ultrapassar. Aí eles vão encontrar o carro de Nicola Larini, a Ligier. Vamos ver como é que se comportam os dois e também a Ligier. Olha a diferença de Senna para Prost, 29.8. Aí a complicação. Tentou ultrapassar Boutsen, rodou, acabou batendo. Prost se mandou, Boutsen consegue voltar. Vamos ver se vai dar ainda para Williams. Pois é, na hora do retardatário acabou se precipitando Boutsen. Rodou, bateu e o Prost saiu limpo. É, pior pro francês, né? Pior pro italiano. Veja aí de novo, ó. Travou, rodou, Prost segurou. Ele se enrolou todo com a Ligier. E ficou limpo pro Prost. O que faltou? Faltou calma pro Boutsen. Foi precipitado demais, Reginaldo. Agora, algumas voltas atrás, o Senna, para tentar ultrapassar o... Olha o Alesi, rodando. Está indo fora da pista.
mas o que está realmente, a pista está muito lisa. O que acontece é o seguinte, existe apenas uma trilha que só cabe um carro. Agora há pouco, algumas voltas atrás, o Senna, que foi fazer uma ultrapassagem, saiu sobre o Modena, saiu com o carro todo torto, todo de lado, conseguiu corrigir. Agora, o Budimir estava atrás do Prost há várias voltas, tentando encontrar um lugar onde tivesse, ele pudesse sair e não pegar uma olhada. Só que ali encontrou um retardatário pela frente, então ele achou que era a chance. Saiu no molhado, não era, derrapou, acabou tirando o Larine da corrida, e o Prost, com muita habilidade, mas também com muita sorte, saiu ileso da confusão toda. É verdade, levou bastante sorte. O Prost deu uma segurada, só viu o choque entre Butsen e Larine e se mandou agora mais tranquilo no segundo lugar. E essa batida, evidentemente, vai acabar complicando toda a estabilidade do carro de Butsen, do belga Thierry Butsen, e portanto vai se complicar tudo. Vai completando mais uma volta Ayrton Senna, tranquilo na liderança do Grande Prêmio do Canadá. E o segundo lugar, Alain Prost da Ferrari. Kleber. Diga, Reginaldo. E o Piquet, que você vê aí no vídeo agora, ocupando a terceira colocação, está colado na traseira do Prost para lutar pelo segundo lugar. Agora fica interessante para você, torcedor do Brasil. Nelson Piquet chegando em Prost, se consegue ultrapassar, fica com o segundo lugar, com o Brasil totalmente na frente do Canadá. Aí está o brasileiro Nelson Piquet. Piquet e Prost, uma briga que promete. Rede Globo, Papa 90, Papa Essa Brasil. Fórmula 1 90, oferecimento. Cerveja Brahma Chopp. Chocolates Nestlé. O Westop. O seu posto Esso. E Lux Luxo. Vem tocando aí Alain Prost. É o segundo colocado com Nelson Piquet da Benetton do Brasil em terceiro. E com uma distância que dá pra gente imaginar um bom duelo daqui a pouco. Aí todo o detalhe da Ferrari. Olha a diferença, ó. 1.297 milésimos. A distância que separa Alain Prost de Nelson Piquet. Vamos ver como é que se comporta a Benetton. Nelson Piquet, se consegue chegar e brigar por esse segundo lugar. Aí o domingo fica cheio de festa. Já imaginou? Com dobradinha brasileira na Fórmula 1 e a estreia da seleção daqui a pouquinho na Copa do Mundo contra a Suécia. Você curtindo tudo ao vivo na Globo. Alain Prost passa completando mais uma volta. Nelson Piquet vem. São as emoções do Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1, a quinta etapa do Mundial. Nigel Mansell está aí bem atrás do Nelson Piquet. Fica um problema para o Piquet entre as duas Ferraris encostar no Prost e se livrar do Mansell, né? Kleber. Diga, Reginaldo. Isso porque as Ferraris começam a render muito bem e o Mansell fez agora a melhor volta da corrida. 1:24. 114 milésimos. Por isso, ele se aproximou do Piquet e o Piquet agora tem mais é que defender a sua posição do que atacar o Prost. Está muito difícil atacar o Prost. Reginaldo Leme, direto de Montreal, mostrando para você todas as perspectivas, tudo o que acontece no Grande Prêmio do Canadá. E tem Nelson Piquet aí em terceiro lugar. A gente que estava torcendo para ele chegar no Prost, tem que agora torcer para ele não perder a posição para o Nigel Mansell. Nigel Mansell e Piquet foram companheiros na Williams, sempre tiveram ali algumas diferenças, hoje em equipes diferentes. Estão aí, brigando por posição no Grande Prêmio do Canadá. Senna é o primeiro, Prost o segundo, em terceiro Piquet, em quarto Nigel Mansell. Aí a Lotus número 11 de Derek Warwick. Lá atrás, Ricardo Patrese. E aí o Mansell chegando no Piquet. Nelson Piquet tenta manter a sua posição. Vai guiando aí na trilha, na parte seca do autódromo. E Nannini está fora. Alessandro Nannini rodou, se complicou e foi parar nos pneus. Vamos acompanhar. Olha aí. É o
problema. Saiu, foi para onde a pista está molhada, não conseguiu segurar o carro, rodou e olha onde ele veio parar. Veio aqui na proteção Alessandro Nannini. Encheu os pneus ali. É um problema sério fazer uma ultrapassagem nesse grande prêmio. É a terceira vez que você repara isso. O Ayrton Senna saiu do Modena, balançou nesse mesmo ponto, conseguiu segurar. O Budsen foi tentar ultrapassar o Prost, balançou, não teve jeito, bateu com o Larini. E agora foi a vez do Nannini, que teve na liderança, demorou para trocar pneu e agora está fora. Vai ser um problema ultrapassar hoje, hein, Reginaldo? Realmente, qualquer ultrapassagem nesse momento da corrida é muito difícil, porque quando sai do trilho, a pista está bastante molhada. E você viu o que aconteceu com o Nannini, e depois que o carro desgarrou ali, chegou a grama, aí perde a aderência totalmente, aumentou até a velocidade porque ele foi de encontro aos pneus. Mas está tudo bem com o piloto. Ayrton Senna acompanha aí a briga de retardatários, vai encostando. Este é Gerhard Berger. Olha, o Senna está perto do Berger. Está entre dois retardatários. Está entre uma Lotus e uma Tyrrell. Jean Alesi na frente de Ayrton Senna. E vai tocando tranquilo na liderança do Grande Prêmio do Canadá. Olha o Berger. Aproveitando a reta, tentando ultrapassar a Berger. Os pilotos completam mais uma volta. Das 25 voltas. Você viu agora que o Senna conseguiu ultrapassar o Alesi? Porque tem uma coisa, só é possível superar sem problema se for numa entrada de curva muito lenta, onde normalmente a pista está mais seca, onde normalmente passam mais carros em outras trilhas. Ele não está na reta onde realmente é normal a ultrapassagem, fica mais difícil. Tá aí o segredo. Na curva mais lento, mais fácil segurar o carro. Olha o Olivier Gouillard da Osella, dando uma diminuída e depois tentando rasgar de novo. Passou a Osella, Berger e Ayrton Senna. Está aí, na frente de Jean Alesi. Berger está maluco, está tentando ultrapassar todo mundo, querendo ganhar o tempo perdido, depois de ter sido punido na largada. Conseguiu voltar para a prova, o Senna sai fora, deixa o pessoal se enrolar ali no retão, onde completa mais uma volta. Rede Globo, Copa 90, Papa Essa Brasil. Daqui a pouquinho tem a seleção brasileira. Tem Brasil e Suécia, a estreia da seleção na Copa do Mundo. Veja aí, Jean Alesi. Ele está atrás do Ayrton Senna, tentando melhorar sua posição. Alesi que largou bem, teve problemas. E agora está aí querendo brigar. É uma corrida realmente onde as posições se alternam. A chuva para, o tempo melhora, a pista seca. O pessoal tenta se virar. Vamos, Berger. O Berger queimou a largada, indo para cima de todo mundo. Austríaco Gerhard Berger. Piloto da McLaren, vice-líder do Mundial, tem 16 pontos, 6 a menos que Ayrton Senna. O campeão aí da Raia Olímpica, diga, Reginaldo. O Berger já ocupa a quinta colocação. Ele foi penalizado em um minuto na largada, esteve em décimo, sétimo, e agora já está em quinto, vem andando muito bem, virando muito forte. Agora você vê que realmente é uma corrida onde o tráfego é sempre muito intenso, há uma dificuldade muito grande de ultrapassar, e aparecem os talentos habilidosos e também arrojados, como o Jean Alesi, que agora há pouco na reta do boxe fez uma ultrapassagem, passando com duas rodas na grama, segurando o carro ali no braço. Realmente uma corrida muito difícil e que pode sofrer modificações, alterações
aspirações às primeiras posições a qualquer momento. É o Grande Prêmio do Canadá, que já no ano passado teve muita chuva, teve problema, aí a chuva parou, foi esse mesmo festival de troca de pneus. E muita mudança nas primeiras colocações. Esse ano o fato se repete, o treino de ontem nem conseguiu valer nada no grid. Olha que choque violento agora de Jones, e ele foi no mesmo ponto de Alessandro, onde Alessandro Nannini já tinha batido. Um choque violento do piloto que está saindo ali do carro, tranquilo. Uma batida violenta de Jean Alesi. Estava andando muito forte. O Reginaldo acabou de falar. Quem tem braço, quem tem ousadia, sai, coloca duas rodas na grama, volta. De vez em quando, olha, foi o mesmo ponto. Acompanhe, ó. Ele saiu, rodou, não conseguiu segurar o carro. Vinha em alta, vinha pisando fundo. Olha como ele vai direto para onde estava o carro de Alessandro Nannini. E se choca violentamente com o carro, com os pneus. Sobe em cima dos pneus, mas saiu tranquilo. Tem braço, tem talento, mas tem água na pista, né, Reginaldo? É, ele tem tudo isso, mas exagera, não diria um pouco, não. Ele exagera sempre e bastante, realmente. A coisa estava para acontecer. Aliás, já algumas corridas atrás. É bom o Alesi tomar cuidado agora, porque com o seu talento ele tem tudo para chegar muito longe na Fórmula 1. As primeiras colocações seguem Senna, Prost, Piquet, que você vê aí de novo apertando o Prost, já se livrou do Mansell, está para si pressionando de novo o Prost. Quarto Mansell, quinto Berger, sexto Ricardo Patrese. Grande prêmio do Canadá de Fórmula 1. O Alesi numa dessa toma esse susto, acalma um pouco. Mantém-se na casa dos 29, agora 29.771, a distância entre Ayrton Senna e Alain Prost, o primeiro e o segundo lugares do Grande Prêmio do Canadá. Está aí o Prost, que volta a ter o Nelson Piquet apertando. Piquet que conseguiu brilhantemente se livrar ali, por enquanto, do Mansell. Olha aí a confirmação. Senna, Prost, Piquet, Mansell, Berger e Patrese. O italiano Ricardo Patrese da Williams. McLaren, Ferrari, Benetton, Ferrari, McLaren e Williams. Os seis primeiros colocados do Grande Prêmio do Canadá. Vamos ver o Piquet chegando no Prost. Warwick, Donnelly, Modena, Caffi, Alio, Capelli. Olha, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro e décimo segundo colocados. Você teve aí uma geral. Os 12 primeiros do Grande Prêmio do Canadá. O Modena está na frente de Prost e Piquet. Piquet chega e encosta em Alain Prost. No retão que conta mais uma volta. Eles completam mais uma volta. O Alain Prost tentando ali defender a sua vice-liderança na prova. O Nelson Piquet apertando. Você repara também que já tem um trecho bem maior em alguns pontos do circuito de pista seca. Ainda está apertadinho, ó, só realmente a trilha do carro. Prost. Com o Piquet bem pertinho. Eles vão chegar no Modena. É mais uma vez momento de ficar ligado, de prestar atenção. Como é que os dois vão se comportar aí na chegada de um retardatário? Olha aí, Prost encostou no Modena. Piquet mantém um pouco de distância do Prost. Não deu em nada. Está aí o Prost já ultrapassando o Modena. Você vê da visão do Modena o que é ser ultrapassado. Agora o Piquet precisa se livrar do piloto da Brabham. Prost vai embora. Piquet ainda não conseguiu encostar em Stefano Modena. E a consequência é o Nigel Mansell encostar no Piquet. Olha aí, o Mansell já bem pertinho do brasileiro. Ultrapassa agora Piquet. Mansell não. Vai agora o Mansell tentar ultrapassar o Modena, não viu? Bom momento. Prost agora chegando na Osella de Gruyère. É como o Reginaldo disse.
disse há pouco, muito tráfego no Grande Prêmio do Canadá. Abriu o Grosjean, Prost passou, o Mansell não se livrou ainda do Modena. Bom para o Nelson Piquet. Veja aí. Vamos agora então à Itália, daqui a pouquinho tem Brasil e Suécia. Repórter Tino Marcos. A seleção brasileira chegou agora há pouco ao estádio dos Alpes aqui em Turim. E aqui com a gente o ponta-direita Renato. O que você pode dizer para nós em relação à expectativa do grupo, Renato, para essa estreia na Copa do Mundo? Eu acho que nós fizemos tudo que nós poderíamos ter feito, Tino. Então agora depende da gente. O pessoal está bastante alegre, bastante descontraído. Eu acho que isso é importante, né? Porque afinal de contas é a estreia do Copa do Mundo e o pessoal tem que estar tranquilo. E isso o pessoal está. Qual foi a última mensagem do técnico Lazzaroni a vocês? Muita garra, muita vontade. Eu acho que todos nós jogadores falamos bastante. Depois da pré-eleição ficamos reunidos 10 minutos, todos nós falamos, todo mundo deu uma opinião. E deu para sentir que o pessoal está firme e tenho certeza da vitória hoje. Obrigado, Renato. Boa sorte. Rede Globo, Copa 90. O repórter Tino Marcos conversando com o Renato, ponta da seleção brasileira, com um bonezinho, fotografia do Careca. Careca, grande craque da seleção. Daqui a pouquinho, 4 da tarde, Brasil e Suécia, todo mundo ligado na Globo. Galvão Bueno vai transmitir as emoções para você. A estreia da seleção da Copa do Mundo. O Grande Prêmio do Canadá em Montreal, Stefano Modena. Você acompanhou, aqui estão os pilotos que brigam pelo segundo lugar. O Alain Prost, o Nelson Piquet, agora com um pouco mais de folga para o Prost. Veja aí, a chegada do Prost. Passa, Piquet vem atrás, tentando de novo encostar. O brasileiro Nelson Piquet da Benetton, acelerando. Para chegar de novo no Prost. Está ali atrás o Mansell, já se livrou do Modena, do Guillard, e eles completam mais uma volta. Ayrton Senna é o líder do Grande Prêmio do Canadá. Quase 30 segundos de vantagem. E aí a briga pelas outras posições, segundo, terceiro e quarto lugares. Com o Prost em segundo, o Piquet tentando chegar em terceiro. E o Mansell aí na quarta colocação. Dá para Benetton do Piquet brigar legal com essas duas Ferraris, não, Reginaldo? Aí o Nigel Mansell. Um alerta aos pais. Arma de fogo em casa que tem criança pode virar tragédia. Hoje à noite no Fantástico. Aí o líder, Ayrton Senna do Brasil. Completando mais uma volta. Tocando tranquilo a sua McLaren Senna, sem problema, ninguém apertando o brasileiro. Ele vai caminhando para o que pode ser a terceira vitória de Ayrton Senna no Mundial deste ano. Ganhou em Phoenix, ganhou em Mônaco, lidera no Canadá. O líder do Mundial, Ayrton Senna, está correndo atrás do bicampeonato, o Senna. Campeão em 88. Ano passado ficou em segundo. E aqui vai tocando a sua McLaren. Nós vamos com ele, com Ayrton Senna. Que passou aí alguns dias cutucando o pessoal da equipe McLaren. Mais aplicação, mais trabalho para arrumar de novo o carro, para ter outra vez o melhor carro da Fórmula 1. Que ele tem? Tem a McLaren Honda, um carro eficientíssimo para um piloto brilhante como Senna. A história é essa mesmo, é cutucar, é mexer com o pessoal. Tá aí a vantagem, 29,532. Caiu um pouquinho, coisa de 2 décimos. A vantagem de Senna para Prost. Mais uma volta do brasileiro. Mexeu com a McLaren. O Ron Dennis já disse que ele é o melhor do mundo, tá certo. Vence o contrato. É hora de negociar, é hora de usar tudo o que pode. Ele usa talento na pista, ganha grandes prêmios e também, evidentemente, usa as táticas que você sabe. Olha a imagem do estádio de Turim, onde daqui a pouco tem Brasil e Suécia.
a galera já vai chegando. Tá lá o gramado bonito, tudo pronto. Você vai se preparando, você vai se emocionando. Tem Brasil e Suécia às 4. Ao vivo para você na Globo, a Copa do Mundo. Um domingo cheio de emoção. Rede Globo, Copa 90. Papa essa, Brasil! Fórmula 1 90, oferecimento. Chocolates Nestlé. US Top. Do seu posto Esso. Lux Luxo. E cerveja Brahma Chopp. Alain Prost, Senna, Prost, Piquet, Mansell, Berger, Patrese. Aí a confirmação para você dos seis primeiros. Ayrton Senna do Brasil na frente, 29.5. A diferença dele para Alain Prost. E vem aí, já mais folgado, inclusive, em relação a Nelson Piquet. A Ferrari do atual campeão do mundo. Veja aí, ele passa, o Piquet vai entrar agora, ó, não deu nem para ver o Nelson Piquet chegando. O brasileiro da Benetton que chegou a apertar o francês. E agora vai encontrar tráfego, tem muita gente na frente. Você viu a Dallara, com vários carros aí chegando, ó, Piquet e Mansell. Mais uma volta no Grande Prêmio do Canadá. Terceiro lugar para Nelson Piquet. E aí trabalha no boxe da Dallara. A Dallara número 22 de Andrea De Cesaris. Voltando agora à pista depois do trabalho de troca de pneus. Piquet e Mansell. Trinta voltas já completadas no Grande Prêmio do Canadá. Faltam 38. 68 voltas. A imagem de Nigel Mansell, o piloto inglês da Ferrari, aí na quarta posição, tentando apertar ao brasileiro Nelson Piquet. O próximo Grande Prêmio será no México, dia 24. Este é o quinto da temporada 90, o Grande Prêmio do Canadá. Veja Ricardo Patrese da Williams, com a Lotus atrás dele. Passando também Ivan Capelli, o companheiro de Guglielmin. Guglielmin que não conseguiu a classificação. Guglielmin e Moreno, pela segunda vez consecutiva, não obtém classificação para largar. Aí está, Patrese e Warwick. Patrese que é o sexto lugar. O Ayrton Senna vai chegando exatamente em cima dele, vai completar uma volta em cima do sexto, o Ricardo Patrese, o Ayrton Senna, em cima do sexto, o Ricardo Patrese. Está aí o brasileiro. Passam Patrese, Warwick e Senna. Faz uma corrida tranquila o piloto brasileiro da McLaren. É tocar nesse ritmo. Com quase metade da prova chegando, tocar nesse ritmo, torcer para que não aconteça nada de errado e subir novamente mais alto no pódio. Olha aí o Senna encostando. A volta de número 31. Reginaldo Leme. Ayrton Senna completou a volta número 37, virou 1:24:65. A seguir, Alain Prost, que está girando também na casa de 1:24, Prost 1:24, Mansell 1:24. Depois vem Gerhard Berger, que está 52 segundos atrás de Mansell, e depois o Ricardo Patrese. Estamos na volta número 37, faltando, portanto, 32 voltas. Reginaldo Leme, mostrando para você todas as informações do Grande Prêmio do Canadá. São 69 voltas, mais da metade da prova já cumprida, com a liderança do brasileiro Ayrton Senna. Que está ali apertando o Patrese. Já deixou o Warwick para trás e vem para dar uma volta em cima do Patrese.
São 15 horas e 1 minuto no Brasil. Falta uma hora para a estreia da seleção na Copa do Mundo. Comece a contar o tempo, comece a fazer a contagem regressiva. Já já tem Brasil e Suécia em Turim. Galvão Bueno, Pelé, Arnaldo, César Coelho, toda a equipe da Globo mostrando para você. Ayrton Senna consegue ultrapassar Ricardo Patrese. Sem problema, vai embora o brasileiro. Brasil na frente em Montreal, para continuar na frente da Itália. Senna, Prost, Piquet, Mansell, os quatro primeiros. Essa é a Lotus de Derek Warwick para você, em detalhe. Nós já tivemos voltas na casa dos do 1 minuto e 37. Agora o Reginaldo já disse, o pessoal virando com 1:24. Pista secando, velocidade aumentando. A corrida vai ganhando em ritmo. Kleber. Reginaldo Leme. Olha aí que o Piquet de novo resolveu pressionar o Prost, e ele que chegou a ficar 2.5 atrás do Prost, depois de dar um refresco. Mas agora ele pressiona e o Mansell também apertou o Piquet. Isso pode significar que o Prost já não rende, alguma coisa não rende bem no carro, e o Piquet resolveu partir para o ataque definitivamente. É isso aí. De novo o Nelson Piquet colado em Alain Prost. De novo a gente vai na torcida para o Piquet. Nadia Mansell vem ali atrás, talvez com uma intenção, pegar uma caroninha. Veja aí a imagem do helicóptero para você na curva do Grampo. O brasileiro chegando em Alain Prost. É a terceira vez já que o Piquet consegue encostar no Prost. Está faltando a ultrapassagem para aumentar a festa brasileira. Passa pela raia olímpica, onde foram disputadas as provas na Olimpíada de 76, que foi em Montreal. Mais uma volta e Piquet aqui, juntinho. Só de olho o Mansell. E o Prost prestando atenção, olho no retrovisor, olho na pista, sentindo os movimentos de Nelson Piquet. Nelson Piquet é um piloto inteligente, de boa estratégia, como é também, é claro, o tricampeão o tricampeão Alain Prost. É uma briga boa, de craques da Fórmula 1. Aí a Ferrari. O Piquet tá com carro, tá com máquina para seguir apertando, para seguir nesse ritmo, né, Reginaldo? A corrida agora segue no ritmo mais tranquilo, com a pista mais seca. Já tem pontos de ultrapassagem, quer dizer, o Piquet já pode tentar atacar o Prost, até naquele ponto onde até agora há pouco era impossível, porque os carros se desequilibravam totalmente. Mas é muito difícil, porque o rendimento do motor Ferrari na reta e na saída de curva tem sido melhor ainda que o dele. O Piquet está atacando o Prost porque foi pressionado pelo Mansell, mas se aproximar é uma coisa, agora conseguir a ultrapassagem é muito mais difícil. Segue o Senna na liderança. Prost segundo, Piquet terceiro, Mansell quarto, Berger em quinto, se aproximando bastante. Ele vem tirando em torno de um segundo e meio por volta em relação a Mansell. E o sexto ainda é Ricardo Patrese. Ricardo Patrese que está aí. Portanto, confirmado, o brasileiro Ayrton Senna já colocou uma volta em cima do sexto colocado. E o Berger, a informação do Reginaldo, vem ganhando espaço, vem ganhando, vem tirando um segundo por volta para tentar encostar o Nigel Mansell. Está aí o Patrese, com o Warwick atrás dele, a Williams e a Lotus. A briga pelo sexto lugar de Ricardo Patrese, o vencedor do Grande Prêmio de Imola nesta temporada. Foram os únicos 9 pontos que conquistou o Ricardo Patrese. Rede Globo, Copa 90, Papa Essa Brasil. Fórmula 1 90, oferecimento U-Stop, do seu posto Esso, Lux Luxo, cerveja Brahma Shopping e chocolates Nestlé. Warwick ultrapassou ao Ricardo Patrese. Se estão na mesma volta, se estão na mesma briga, é agora o sexto lugar, o piloto da Lotus.
o Piquet. Piquet está bem encostadinho. Na curva ele encosta, na reta você viu. O Prost larga um pouco mais. É o motor da Ferrari contra o motor da Ford de Nelson Piquet. É, tem o tráfego, o Piquet chega agora. Tem a curva, o Piquet dá uma chegada. Depois tem que se preocupar, inclusive, com o Mansell, que também encosta. Eles estão atrás agora de Martin Donnelly, da Lotus. Aí o Donnelly com a Lotus 12 na frente de Prost, com o Piquet logo atrás e o Mansell não menos atrás, não menos encostado. Vamos prestar atenção, ver o que acontece aí. Senna, Prost, Piquet, Mansell, Berger e Warwick. Aquela ultrapassagem do Warwick em cima do Patrese garantiu ao piloto da Lotus, ao inglês, a sexta colocação. Aí o Prost tocando o carro no solo, brigando ali também com as ondulações do Autódromo Gilles Villeneuve. E aí estão os quatro coladinhos. Um fora da briga e três brigando. Olha o Nelson Piquet, tentou colocar. Prost fechou. Não há um mínimo de espaço entre os quatro. O retardatário, Donnelly e Prost, Piquet e Mansell. Segundo, terceiro e quarto. Vamos acompanhar com expectativa. Veja aí o Nelson Piquet. Bem juntinho do carro de Prost. Detalhe para você, da Benetton de Nelson Piquet. Tricampeão do mundo como o Prost. E o Mansell lá atrás, só de olho. O Prost não encontra um momento para ultrapassar o Donnelly. E, portanto, não pode tentar se afastar, tentar largar. Veja aí essa bonita tomada aérea do autódromo. Grande imagem para você curtir neste domingo de muita emoção, muito esporte na Globo. Então aí os três já deixaram para trás ao mesmo tempo o Donnelly. Imagem aérea, eles aproveitaram aqui por baixo para ultrapassar o piloto da Lotus. Deu uma balançada ali o Nelson Piquet. Entrou na curva, olhou no retrovisor, viu como é que estava a posição do Mansell, sem oferecer perigo naquele instante. Ele vai tocando para cima do Prost. O piloto Nelson Piquet, que tem tem informado que os freios da Benetton já estão com mais de 100 horas de uso. Está precisando já trocar. Eles estão esperando as novas peças, e que gosta muito do Autódromo Gilles Villeneuve. Se dá bem nessa pista, gosta do estilo da pista o Piquet. E está mostrando realmente, fazendo uma bela corrida, está em terceiro lugar. Com grandes possibilidades de ir ao pódio o brasileiro. E vai apertando o Alain Prost. Mansell fica um pouco mais para trás. Piquet vem para cima, acaba não tentando investir muito na ultrapassagem, olha, ele encosta, mas ainda não saiu. Uma vez ele tentou sair para cima realmente do Prost para ultrapassar. Ele está só apertando, complicando a vida do Prost, tirando a concentração do Prost. Eles estão chegando em Ricardo Patrese. Olha aí no retão, o Ferrari tentando botar potência, tentando deixar a Benetton para trás. Piquet acelera também, vai junto. É o Brasil em terceiro lugar, buscando o segundo. Toda a torcida para uma dobradinha. Ayrton Senna é o líder, está tranquilo. Alain Prost vai chegando agora no sétimo colocado, que é o italiano Ricardo Patrese. Piquet pode aproveitar, você repara como a pista já está bem mais seca, oferecendo mais condições. Piquet encosta de novo. Piquet não dá espaço, não dá trégua, não dá tempo de Prost respirar. Prost ultrapassa agora o italiano Patrese. Piquet vem por fora, também ultrapassa. E vai continuar a perseguição. Mansell aproveitou também e deixaram Patrese para trás os três. Agora ficou um pouco mais complicado ali com o Mansell chegando.
corrida, é a grande disputa da corrida, Reginaldo Leme. Grande disputa, é o que está motivando o público aqui em Montreal, uma disputa sensacional com o Piquet entre as duas Ferraris. A Ferrari, que você sabe, com o motor V12, motor muito mais forte que esse atual V8 Ford de Piquet, a equipe Benetton está ainda trabalhando junto com a Ford num novo motor, mas que um motor que só deve estrear no Grande Prêmio da França, a partir do Grande Prêmio da França em Paul Ricard. Então essa briga pela valendo a segunda posição entre Prost e Piquet e com o Mansell logo atrás é que está deixando o público aqui, fazendo o público vibrar bastante no Autódromo Montreal. Patrese nos boxes. Os pilotos completaram 45 voltas. 45 voltas completadas, portanto, está aí o Ricardo Patrese no boxe, fazendo mais uma troca de pneus. Patrese que perdeu o sexto lugar para o Derek Warwick, já levou uma volta do Senna e já levou uma volta também do segundo, do terceiro e do quarto colocados. Senna, Prost, Piquet e Mansell. Os quatro primeiros, você viu agora há pouco na imagem da TV canadense, que o Senna já coloca mais de 30 segundos de vantagem em cima do Alain Prost. Está aí o brasileiro, fazendo uma corrida tranquila, fazendo uma corrida até folgada. Completando mais uma volta, Ayrton Senna. Dando a impressão para a gente, a feliz impressão, que parte para mais uma vitória. Parte para a terceira vitória dele, para consolidar a liderança no Mundial e para encher de emoção o Brasil, né? Neste domingo de estreia na Copa do Mundo e de Fórmula 1, nada melhor do que o Brasil em primeiro lugar. Tá aí, ó, a galera brasileira na festa, curtindo Senna, para curtir daqui a pouquinho a seleção brasileira. É a festa brasileira em Turim e que vai pintar também, tomara, no Canadá. A Globo mostrando para você toda essa festa. O Brasil marcando boa presença no esporte. Olha Prost passando aí mais um retardatário, Piquet vem com ele. Mansell junto. Os três pilotos que fazem os melhores lances do Grande Prêmio do Canadá. Aí Alain Prost. Alain Prost, que numa curiosidade, nunca venceu um Grande Prêmio do Canadá. O piloto da Ferrari, o francês, nunca venceu um Grande Prêmio do Canadá, Alain Prost, nessa sua carreira vitoriosa de 3 títulos mundiais. O Ayrton Senna ganhou em 88. Já na McLaren, ano em que ele foi campeão. Hoje toca para possibilidade grande de mais uma vitória. E o Senna está aí, apertado pelo Piquet. O Mansell também atrás. Mansell ganhou em 86 o Grande Prêmio do Canadá. Então nós temos o Ayrton Senna com uma vitória, o Piquet com duas vitórias, o Mansell com uma e o Prost com nenhuma. Garantindo aí um segundo lugar. 23 voltas para o final do Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1. Ayrton Senna na frente. Prost é o segundo, Piquet é o terceiro. Nigel Mansell é o quarto. Esses três coladinhos. Estão deixando de novo a Williams para trás aí. Patrese foi ao boxe, voltou. E tomou mais uma volta desses três. É o mesmo desenho, é a mesma imagem. O Piquet aperta o Prost, o Mansell aperta o Piquet. O Prost se defende dos dois. Isso é bonito na Fórmula 1. Veja aí, toda a briga, toda a estratégia dos pilotos, o mesmíssimo traçado. Hoje no Fantástico, flashes da Itália e de todo o Brasil, a repercussão da estreia da seleção da Copa. Olha como o Piquet está juntinho. A seleção estreia às 16h. Galvão Bueno vai mostrar para você Brasil e Suécia. Depois tem toda a festa dos torcedores, todo mundo ligado, torcendo pela vitória brasileira. O Fantástico vai mostrar tudo para você. Olha como o Piquet acompanha bem a Ferrari. Chega na curva praticamente junto e o Mansell também. São os motores mais potentes da Ferrari. E a Benetton se comportando muito bem, conduzida por Nelson Piquet.
Ayrton Senna mantém a liderança com muita tranquilidade, 30 segundos de vantagem. E agora nós vamos a Turim, na porta do estádio onde o Brasil estreia daqui a pouquinho na Copa do Mundo, às 4 da tarde. Galvão Bueno. E aí, Kleber Machado? Acompanhando daqui a sua transmissão, vai fundo, vai firme, com Senna em primeiro, com Piquet em terceiro. Tô levando fé aí, hein? Nessa pressão do Piquet em cima do Alain Prost. Nós estamos aqui na porta do estádio, há pouco mais de 40 minutos da estreia da seleção brasileira nesta Copa da Itália em 1990. O torcedor continua chegando. A cidade de Turim se vestiu de amarelo, porque o verde e amarelo do Brasil, o azul e amarelo da Suécia. Lá dentro muita gente chegando, e a gente aqui na torcida. Você já tem aí as imagens de dentro do estádio. A torcida brasileira marcando presença e levando a maior fé na estreia da nossa seleção. Que grande dia, hein? Tá pintando, hein? Olha o Piquet passando, Galvão. Tá pintando, hein? Piquet ultrapassando. Olha o Piquet em segundo. Piquet ultrapassa a Ferrari de Alain Prost e é o segundo lugar no Grande Prêmio do Canadá. Senna é o primeiro, Piquet o segundo. Pintando uma grande dobradinha no Canadá para pintar Brasil à tarde no futebol, Galvão. Então veja você, hein? Que grande dia, que grande domingo. Por enquanto a dobradinha, Senna em primeiro, Piquet em segundo. E aqui quem sabe o Brasil não dispara para cima da Suécia. Logo uma goleada, logo de cara. Vai você daí, porque eu quero correr lá para dentro. Porque deixa eu lhe contar uma coisa. No telão do estádio, todo mundo está assistindo o Grande Prêmio do Canadá. E esse final eu não quero perder, não. Eu volto a falar com você lá de dentro. Vai daí, pé quente, garoto. Galvão Bueno vai transmitir às 16h a estreia do Brasil na Copa do Mundo. Brasil e Suécia. E o Brasil está num domingo espetacular. Nelson Piquet é o segundo colocado no Grande Prêmio do Canadá. E olha o Prost perdendo também posição para Nigel Mansell. Nigel Mansell também ultrapassa Alain Prost. Pode ter pintado algum problema com Alain Prost. Ficou muito tempo ali segurando Piquet, segurando Mansell. Agora perdeu a segunda posição e na sequência perde a terceira. Muda tudo. Senna é o primeiro, Piquet o segundo. O Brasil em dobro na frente. Em terceiro, Nigel Mansell. Em quarto, Alain Prost. Mais uma volta completada. Lutou, lutou. Foi difícil, mas deu. Foi difícil, mas deu para o Nelson Piquet. Vamos acompanhar, veja aí. A imagem aérea na entrada da curva do grampo. Nelson Piquet chegou, colocou por dentro, ganhou a preferência e ficou na frente. Nelson Piquet em segundo. Foi difícil, mas conseguiu, hein, Reginaldo Leme? É, uma ultrapassagem espetacular, ensaiada muitas vezes. Escolheu o ponto durante as tantas voltas que ele ficou atrás do Prost e meteu o carro por dentro no momento e num lugar onde o Prost não podia tentar voltar. Logo depois, o Mansell, se aproveitando dessa situação, quer dizer, um pouco depois, mas se aproveitando da situação de um retardatário à frente, tocou por dentro do Prost, e o Prost, inclusive, esperou que o Mansell fosse tocar na traseira da Osella. Por isso, ele permitiu a ultrapassagem do Prost. Agora sim, ficou a ultrapassagem do Mansell. Agora o Prost ficou numa situação bem ruim, saiu fora dessa briga, e o Mansell está tentando apertar para chegar no Piquet. Ele tem condições, a Ferrari tem mais motor, você sabe disso. O chassi da Ferrari hoje é bastante equilibrado, mas o Piquet vai firme ali na liderança, depende da negociação na ultrapassagem aos retardatários, e por enquanto o Piquet se deu melhor, inclusive colocando dois carros entre ele e o Márcio. Vamos ver até o fim, faltando ainda 28 voltas para o final. Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1. Com o Brasil na frente, Ayrton Senna é o líder, Nelson Piquet está em segundo lugar. Você vê o Alain Prost, que agora é o quarto, está atrás da Osella, de Olivier Goulart. E tem já à sua frente o britânico Nigel Mansell, é o terceiro. Weber. Diga, Reginaldo. É, corrigindo a informação de que faltam 18 voltas e não 28. 18 voltas, cada volta tem 4.390 metros. São os quilômetros que faltam para o final do Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1. Veja aí o brasileiro Nelson Piquet. Segundo colocado, tranquilo. Tem que ver como é que está a Benetton, procurar dar uma forçada, ver se larga um pouquinho para não deixar chegar o Mansell. Olha aí a ultrapassagem de novo para você, ó. Colocou por dentro, ganhou
a entrada da curva com preferência, nenhuma chance para o Prost. Valeu esperar, valeu pensar, valeu usar a melhor estratégia. E agora é usar bem aí esse segundo lugar, administrar bem para pintar a dobradinha brasileira no Canadá. No dia da estreia da seleção na Copa do Mundo, uma dobradinha, quer melhor? Daí Nelson Piquet. Rede Globo, Copa 90, Papa Essa Brasil. Fórmula 1 90, oferecimento do seu posto Esso. Lux Luxo. Cerveja Brahma Chopp. Chocolates Nestlé. E US Top. Aí para você também o replay do momento em que Nigel Mansell ultrapassou ao Alan Prost. Esse é o terceiro colocado. A pista do Canadá, a pista do autódromo Gilles Villeneuve, é uma pista seletiva. Veja a confirmação: Senna, Piquet, Mansell, Prost, Berger e Warwick, os seis primeiros colocados. É uma pista que exige muito talento do piloto. E você repara realmente que os pilotos mais famosos, mais talentosos da Fórmula 1 estão aí na liderança. O Senna em primeiro. Em segundo, aí vem Mansell, Prost, Berger, pilotos que estão sempre na ponta. Vamos dar mais um pulo. Quando o Ayrton Senna passa aí, a gente dá mais uma olhadinha de como a galera brasileira está esperando o jogo das 16h. Veja aí a festa, tem corneta, tem camisa amarela, alegria, som brasileiro. Quando tem uma McLaren aí com problema. Parece ser uma McLaren, tá de costa. O Ayrton Senna tá aí, tranquilo. O líder tá aí, tranquilo. Reginaldo, deu para notar quem foi que rodou? É, Kleber, a traseira tem o meio do patrocinador, mas é uma Dallara que estava fora. O Senna perfeito. Continua tranquilo. Ele até reduziu um pouco o seu ritmo agora, virando na casa de 25. E o Piquet fez a melhor volta da corrida. 1:23.131. Nem Senna, nem Berger, uma Dallara. Tudo bem, nada contra a Dallara, mas melhor assim, com Ayrton Senna na frente. Nelson Piquet em segundo. A torcida brasileira já cheia de expectativa, cheia de festa em Turim. Daqui a 35 minutos, o Brasil entra em campo e começa a sua participação na Copa do Mundo. Olha aí o Berger. Começa a participação na Copa do Mundo, a seleção brasileira, enfrentando a Suécia. É o grupo C do Mundial, que tem também Escócia, Costa Rica, Brasil e Suécia. Galvão Bueno já conversou com a gente aqui na Fórmula 1, já mostrou para você como é que está o estádio. Vai transmitir com o Pelé, com o Arnaldo César Coelho, com toda a equipe da Rede Globo. Brasil e Suécia, na Fórmula 1, o Brasil já está na frente. Senna é o primeiro, Piquet o segundo. E aí está o Berger, quinto colocado, fazendo uma bela corrida ao Berger. Queimou a largada, largou em segundo lugar, queimou, foi penalizado com um minuto, caiu para 15º. Está se recuperando, está voltando, está aí na quinta colocação, por enquanto marcando dois pontinhos. Kleber. Reginaldo Leme. E você quer saber mais? Ele está a 1.8 segundos de Alan Prost. Vem com chance de recuperar, de ganhar pelo menos a quarta posição. Olha que grande corrida faz o austríaco Gerhard Berger. Aí Ayrton Senna completa mais uma volta, o brasileiro. Olha a diferença, Senna para Piquet, 32.336 milésimos, 32 segundos 336. A distância entre o líder Ayrton Senna e o segundo colocado Nelson Piquet, os dois brasileiros. Os outros dois, você se lembra, não se classificaram. Maurício Gugelmin e Roberto Cuco Moreno. Mas os que estão na pista estão fazendo uma festa. Olha aí o líder Ayrton Senna. 22 pontos no Mundial. 46 poles. Completa hoje 99 grandes prêmios. Deixou para trás ali o Nakajima sem nenhum problema. Nakajima já é passado, Ayrton Senna coloca mais uma volta em cima dele e vai tocando firme para a liderança, para a vitória. Ganhou em Phoenix, ganhou em Mônaco,
terceiro lugar no Brasil, 22 pontos. O brasileiro Ayrton Senna no Mundial de Pilotos. O Nelson Piquet tem 6 pontos. O Nelson Piquet só não marcou exatamente em Mônaco, em Phoenix, no Brasil. E em Imola, Nelson Piquet conseguiu pontuar. Tem 6 pontos o brasileiro. Esses 6 de hoje podem fazer muita alegria aí na equipe Benetton. Veja Stefano Modena, o piloto da Brabham. Ele que está com a câmera aí no seu carro. E é com ele que você sente as curvas retas, reduzidas e a velocidade do autódromo Gilles Villeneuve. Vem para a esquerda, está sozinho na pista. Stefano Modena, o italiano da Brabham. Está sentindo como é interessante guiar um Fórmula 1? Está aí o Modena. Alta velocidade, muito braço. Você curtiu um pouco dessa emoção. A polêmica das mensalidades escolares. Logo mais no Fantástico. Ayrton Senna completa mais uma volta. 13 voltas para o fim da corrida. Do Grande Prêmio do Canadá. Ayrton Senna é o primeiro. Nelson Piquet é o segundo. Escolha o seu craque preferido e mande o seu recado para ele na Itália. Escreva para a CBF, Rio de Janeiro, Correio do Craque. Ele vai defender e atacar por você. Daqui a pouquinho, todos em campo. Os jogadores e a torcida brasileira. Ligada na Globo, curtindo Brasil e Suécia. Está aí o Nelson Piquet, segundo colocado. Rede Globo, Copa 90. Papa essa, Brasil! Fórmula 1 90, oferecimento. Cerveja Brahma Shopping. Chocolates Nestlé. O Westop. O seu posto Esso. E Lux Luxo. Bom, agora é hora de fortalecer aí. Todo mundo ligado porque o Nigel Mansell está chegando no Nelson Piquet. Está querendo complicar a vida do brasileiro. O Piquet vai tocando bem. A Benetton já fez a melhor volta da prova. O Reginaldo Leme informou agora há pouco. Mas é sempre um perigo quando o Nigel Mansell chega. E principalmente com um carro mais potente, mais veloz. Kleber. Reginaldo. É preciso checar agora, ao completarem essa volta, o tempo de Nelson Piquet e de Nigel Mansell. Porque na última volta, embora o Mansell tenha chegado muito, foi em função de algum tráfego que o Nelson deve ter encontrado. E que então o Manso chegou 4 segundos, mas os dois viraram no mesmo tempo, viraram na casa de 23. Então vamos observar, nessa passagem do Piquet e do Manso, se eles estão virando iguais. Se tiverem, tudo bem. Se não, pode realmente representar que o Manso está pressionando muito até o final da corrida. Está aí o detalhe importante, Reginaldo Leme atento no autódromo Gilles Villeneuve, vai conferir para você. Na passagem de Piquet e Mansell, nós vamos saber como é que eles estão virando. O tempo é igual, o Mansell está virando melhor. A gente tem uma certeza de qual é a situação dos dois pilotos dentro da corrida. Está aí o Alain Prost, o quarto colocado. Kleber. Reginaldo. Olha aqui, os dois virando rigorosamente iguais e os dois foram os dois mais rápidos da corrida até o momento. O Mansell virou 1:22.860, o Piquet 1:22.854 é a melhor volta da corrida até o momento. Quer dizer que tudo bem com o carro do Piquet. Mas os dois estão pressionando bastante, porque é a única briga no momento na corrida. Portanto, o Nelson Piquet segue mais rápido, alguns milésimos mais rápido do que o Nigel Mansell, que está aí apertando. É bom saber, é ótimo saber que não existe problema com a Benetton, que o Piquet está virando muito bem, que está sendo o mais rápido do circuito e que, é claro, né, o Nigel Mansell vem acompanhando, vem rasgando, tentando
apertar o brasileiro. Mas o carro tá bom, Piquet vai bem. E o Brasil continua na frente, em dobro. Brasil na frente aqui com Ayrton Senna e Nelson Piquet. E o Brasil em campo daqui a pouquinho, Reginaldo. Faltam 27 minutos para começar o jogo do Brasil. Já já tem Brasil e Suécia. Galvão Bueno vai transmitir para você na Globo. Diga, Reginaldo. Completadas mais uma volta, Piquet 1,22,968 e o Mansell 1,23,536. A diferença aumentou para 2,63. Quer dizer, aparentemente, os dois aceleraram. O Piquet recebeu um aviso do boxe de que o Mansell estava virando num tempo X. O Piquet apertou, fez a melhor volta da prova. Manteve a casa dos 22 nessa volta e o Mansell não conseguiu. E aí você viu agora na imagem, o Piquet passando, o Mansell chegando atrás, um pouco mais de tranquilidade. É claro que há sempre o perigo, sempre há atenção. Veja aí a Lotus de Martin Donnelly, andando fraquinha. E forte está a McLaren de Ayrton Senna, o líder da prova. Faz uma corrida absolutamente tranquila, Ayrton Senna. Mais de 30 segundos na frente do segundo colocado, tocando para sua terceira vitória no Mundial 90. Vem Senna, veja aí, está com problema, realmente estourando o motor da Lotus. Não vai dar mais para Martin Donnelly. Ayrton Senna. Aí vem o brasileiro. Ele que tem uma marca de 1,24,973, era o recordista mundial, era o recordista oficial dessa pista. O Piquet já está virando em 1,22, baixando esse tempo em corridas. O tempo em provas, né? Era o Ayrton Senna, o Piquet já está baixando. Até ele que no ano passado era o líder da prova, acabou tendo problemas. Esse ano toca bem, toca tranquilo. Vai para mais uma vitória, Ayrton Senna. E hoje com festa dobrada para o Brasil, com Piquet em segundo lugar. E está aí o Martin Donnelly parando no box com sua Lotus. Mais uma imagem para você do Stefano Modena. A câmera no carro da Brabham. Vamos com ele. Vai encostando, o Modena vai tentar ali uma ultrapassagem. Está com o Satoru Nakajima à sua frente. Olha o Modena passando o Nakajima. Você faz a ultrapassagem com ele. Reginaldo Leme. Senna completou 61 voltas. Virou 1,23,56. Piquet está 27 segundos atrás de Senna. Virou 1,23,26. Mansell agora 3,15 atrás de Nelson Piquet, o terceiro colocado, o Prost quarto, já mais tranquilo, sem o ataque direto de Gerhard Berg. Na sexta colocação, Derek Warren. Faltando, portanto, 8 voltas para o final da corrida. Mais 8 voltas. Nos 4.390 quilômetros, nos 4.390 metros do autódromo Gilles Villeneuve. Que o Modena faz e você com ele. Senna, Piquet, Mansell, Prost, Berger, Warwick, os 6 primeiros. A televisão canadense vem junto aí com Stefano Modena, piloto italiano da Brabham. Vem completando mais uma volta, acelerando. Ayrton Senna já está a 8 voltas do fim da prova, a 8 voltas de conquistar a sua terceira vitória. A 8 voltas de deixar o Brasil mais feliz ainda. Vai marcar mais 9 pontos, firmar-se na liderança do campeonato. Traz aí na segunda posição o Nelson Piquet. Vai pintar uma dobradinha. Você tem aí a animação do circuito. Acompanha o Stefano Modena percorrendo o autódromo do Gilles Villeneuve. Veja aí. Está chegando a hora da estreia do Brasil na Copa.
Mais 24 minutos e o Brasil estreia no Mundial contra a Suécia. Em Turim, Galvão Bueno vai transmitir com o Arnaldo César Coelho, com o Pelé. A equipe da Rede Globo mostrando para você a estreia do Brasil. Aqui no Brasil, toda a repercussão, toda a festa. Festa que a gente está torcendo muito para pintar, é claro. Uma estreia vitoriosa do Brasil contra a Suécia. Olha aí o Nigel Mansell. Tentando encostar ali no Nelson Piquet. A Benetton vai bem. Veja como o Piquet se comporta legal. Agora ele tem tráfego à sua frente. Já se livrou do Alex Caffi. Vai chegar no Nakajima. Nós temos imagens do estádio em Turim. E mais uma vez, é tempo de participação de Galvão Bueno. Galvão. Kleber falando ao vivo aqui do estádio Dele Alpi, na cidade de Turim. Curtindo junto com você. Junto com o Reginaldo Leme, junto com todo o Brasil, esta dobradinha brasileira. E aguardando as emoções, você sabe, na Globo você curte as emoções da Fórmula 1. Você curte Senna e Piquet na frente. Daqui a pouco você vai curtir também todas as emoções da estreia do Brasil aqui na Copa do Mundo. Me diga uma coisa, Kleber. Quantas voltas faltam? Que eu estou aqui na maior agonia para saber. Faltam 5, 7 voltas para o fim do Grande Prêmio do Canadá, Galvão. Já com 60... Reginaldo Leme. Reginaldo. E você, Reginaldo, aí acompanhando. Me diga uma coisa. Vai dar essa dobradinha? Tem tudo para dar, Galvão. Tem tudo para dar. O Manso está partindo para cima do Nelson Piquet. Mas o Piquet está conseguindo colocar os retardatários entre ele e o Manso. O Manso já cometeu, inclusive, alguns erros nessa tentativa de se aproximar. Faltando 6 voltas agora. O Piquet está acelerando para manter essa dobradinha, porque aparentemente a vitória do Senna já está tranquila. Então, olha, eu vou ficar aqui torcendo por vocês dois, torcendo pelos dois brasileiros na pista. E depois vocês torcem por mim e pelos 11 brasileiros em campo. Vai aí, Kleber. Tô esperando você gritar Brasil, Brasil na dobradinha brasileira. Vai você! É o domingo cheio de emoção na Globo. Dobradinha brasileira aqui no Grande Prêmio do Canadá, Galvão Bueno. Daqui a pouco mostra a estreia da seleção na Copa do Mundo contra a Suécia. Rede Globo Copa 90, Papa Essa Brasil. Fórmula 1 90, oferecimento do seu posto Esso. Lux Luxo. Cerveja Brahma Chopp. Chocolates Nestlé. E US Top. Você tem a imagem de Nigel Mansell? Exatamente como disse o Reginaldo Leme, o Piquet consegue colocar retardatários entre ele e o Mansell, deixa o Mansell maluco e faz com que o Prost se aproxime. Agora que o Mansell conseguiu ultrapassar a Osella do Guillard, o Prost vem também com tudo atrás, querendo recuperar o que ele perdeu. Prost era o segundo, caiu para quarto e encosta na outra Ferrari. Quer dizer, para nós brasileiros isso é muito bom, né, Reginaldo? E é isso, completando aquela informação do Galvão. O Mansell errou tanto, cometeu tantos erros aí na sua perseguição ao Piquet, que ele permitiu a aproximação do Prost. E nessas últimas voltas, agora o Prost vai partir pro tudo ou nada para cima do Mansell, já encostou agora. E continuando, falando de torcida, nós estamos realmente torcendo pela seleção brasileira, e o Piquet e o Senna, pouco antes da largada, queriam exatamente saber o horário exato do começo do jogo do Brasil. Eles estavam preocupados porque a corrida com chuva ia demorar muito. E também o Gugelmin e o Moreno ainda aqui ao nosso lado, tentando sair rapidamente do autódromo após o final da corrida, para não perder os minutos iniciais do jogo de Brasil e Suécia. É isso aí, ninguém vai perder. Todo mundo ligado na Globo, curtindo Galvão Bueno e a estreia do Brasil. Você viu que a diferença entre Prost e Mansell, Mansell na frente e Prost atrás, é de 0,4. Quer dizer, é praticamente nenhuma. E isso pode dar um belo refresco para o Nelson Piquet. Porque, é claro, o Mansell tem que agora se preocupar em não perder o terceiro lugar do que em tomar o segundo do Piquet. O Piquet se mantendo tranquilo, nós nos aproximando do final da prova. A dobradinha brasileira tem tudo para pintar no Grande Prêmio do Canadá. Veja aí o Piquet se aproximando do Stefano Modena.
É uma boa ele colocar uma volta a mais em cima do Modena, deixar o Modena entre ele e os dois pilotos da Ferrari. Olha aí, chegou o Piquet. Então ali atrás, Mansell e Prost. O Senna super tranquilo na liderança. Olha o Piquet encostando e procurando a hora de ultrapassar a Brabham. Ele que correu tanto pela Brabham, foi campeão do mundo em 81 por essa escuderia, por esse time. Agora está aí na Benetton, defendendo, garantindo esse segundo lugar, essa dobradinha brasileira no Canadá. Chegou agora no Modena, pode tentar a ultrapassagem apenas encosta. Mansell e Prost vem atrás. Do Modena, a ultrapassagem do Piquet. Já ficou para trás. A Brabham já vai embora, a Benetton de Nelson Piquet. E agora que estão chegando as duas Ferraris, elas é que se virem ali. Três voltas para o fim da corrida. 66 voltas completadas. De um total de 69, daqui a três voltas, Ayrton Senna vai cruzar. Provavelmente deve cruzar, estamos torcendo para cruzar em primeiro lugar. Faz uma corrida tranquila o Senna. Aí Nelson Piquet em segundo com o Modena entre ele e as duas Ferraris. Olha o Mansell chegando, garantindo ali o seu terceiro lugar. O Prost vem atrás. E você curtindo tudo ao vivo na Globo. Peça para o Taffarel não engolir nenhum frango. Escreva para ele na Itália. Mande sua carta para a CBF, Rio de Janeiro, Correio do Craque. Chega para ele sem pena. Lá vai o Mansell para cima do Modena. Deixou o Modena para trás. Se livrou do retardatário da Brabham. O inglês Nigel Mansell. Tá aí o Modena só de olho. E perdendo também, deixando também passar o Alain Prost. Senna em primeiro, Piquet em segundo. Veja a diferença. 2.334, a diferença de Piquet para Mansell. Nelson Piquet consegue manter essa média. Consegue manter essa diferença, que é o importante. Não se notar no tempo a aproximação dos dois pilotos da Ferrari. Nigel Mansell e Alain Prost. Alain Prost que conseguiu se recuperar, conseguiu chegar. E aí o líder, o tranquilo Ayrton Senna. Vamos com ele, Ayrton Senna. 22 pontos no Mundial, duas vitórias, um terceiro lugar, caminhando para a sua terceira vitória dentro do campeonato. Líder do Mundial, vai confirmando, vai fortalecendo essa liderança. Com este primeiro lugar de Ayrton Senna no Canadá. Aí vem o brasileiro. No seu grande prêmio de número 99, nesta carreira vitoriosa de Ayrton Senna. 99 grandes prêmios e mais essa vitória. Aí vem Senna, mais uma volta completada. Brasileiro com a McLaren. Vamos para a última volta do Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1. Ayrton Senna do Brasil vem tranquilo na frente. Nelson Piquet o segundo. Dobradinha brasileira vai pintar em Montreal. É só esperar a bandeirada. Lá vem Senna. Contorna para a direita. Volta final do Grande Prêmio do Canadá. O Brasil se ajeita para vibrar com a bandeirada para Ayrton Senna. Lá vem o brasileiro, lá vem a McLaren. 99 grandes prêmios e mais uma vitória de Ayrton Senna. Olha a bandeirada.
Ayrton Senna faz a curva. Ayrton Senna vence o Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1. Ayrton Senna do Brasil. Primeiro lugar no Canadá. Uma vitória tranquila. Uma vitória bonita de Ayrton Senna. É o nome do Brasil, começando um domingo cheio de alegria. Ayrton Senna, braço erguido, vitória do brasileiro. Terceira vitória de Senna no Mundial de 90. Nelson Piquet, o segundo. Imagem de Gerhard Berger. Ayrton Senna mais 9 pontos, 31 no Mundial. Líder absoluto brasileiro. Largou na pole, manteve a liderança, trocou pneus, fez tudo na hora certa. Dobradinha brasileira no Canadá. Ayrton Senna em primeiro, Nelson Piquet em segundo. Vai pro pódio também o Piquet. É o segundo colocado, tá aí, braço erguido, o capacete verde e amarelo de Ayrton Senna. O Brasil em primeiro lugar. Esse é o som da vitória brasileira no Canadá. E com dobradinha é muito melhor. Ayrton Senna em primeiro, Nelson Piquet em segundo. Tá aí o Senna. Braço erguido, vitória, alegria no dia da estreia do Brasil na Copa. Essa é a imagem de Gerhard Berger. Ayrton Senna do Brasil, campeão do Grande Prêmio do Canadá de Fórmula 1, com Nelson. Primeiro nos treinos no Mónaco e primeiro na chegada. E agora primeiro nos treinos em Canadá, no Canadá, e o primeiro à chegada. Aqui o temos Ayrton Senna, piloto brasileiro com o McLaren Honda número 27. Fez anos em março, tem 30 anos, foi campeão do mundo em 88, o ano passado foi Alain Prost. Este ano é óbvio que a luta para o título, pelo menos potencialmente, será entre os dois pilotos rivais na equipa McLaren Honda do ano passado. Senna Piquet, Senna cá o vemos, aqui está ele, agora o seu carro vai ser pesado, uma verificação técnica, aquele era Aguri Suzuki, piloto do Vola Lamborghini, os carros são muito bonitos, são cheios de cor. Os fatos dos pilotos também são verdes e amarelos de um lado, azul e encarnado do outro. Esta é a cena. Acura é uma inserção que só aparece no seu capacete nas provas disputadas na América do Norte, já que é o nome com que a Honda vende os seus carros de topo aqui no continente americano. É a maneira que a Honda tem de penetrar no continente americano com outro nome. Welcome back to the circuit Gilles Villeneuve in Montreal, Canada, third home of the Grand Prix of Canada after Mosport Park and Mont-Tremblant, now in its 12th year in Montreal. You're looking at Ayrton Senna, who has just won the 22nd running of the Formula One Grand Prix of Canada. Bob Varsha and David Hobbs, along with John Bisignano, with you from Montreal. But we've had a scoring correction, and David, frankly, I'm a little bit confused here. As you see the second six there, they are now showing Ayrton Senna as the winner over Piquet, Mansell, Gerhard Berger being shown in fourth position ahead of Alain Prost. Unless there was a pass in the closing laps that was not shown to us on the Canadian TV feed, Prost is boom. Você tem aí a repetição da largada, o momento em que Gerhard Berger queimou e foi penalizado com um ponto. Reginaldo Leme, direto de Montreal, confirmando os seis primeiros colocados do Grande Prêmio do Canadá, Reginaldo. Pois não, Kleber, primeiro Senna, segundo Piquet, terceiro Mansell, quarto Gerhard Berger na última volta,
quinto Prost e sexto Warwick. Você acabou de ver aí o replay da largada e viu a queimada escandalosa do Gerhard Berger, por isso ele foi penalizado em um minuto. Lembrando que depois ele fez uma excelente corrida, acabou até marcando a melhor volta, 1:22.077. E se não fosse essa queimada, ele teria até vencido a corrida. Quer dizer, o Berger jogou mais uma vez, jogou uma grande chance fora com essa queimada escandalosa. Segue daí, Kleber. Pois não, Reginaldo. Ayrton Senna é mais líder do que nunca, 31 pontos no Mundial. Ayrton Senna, o Piquet pulou para 12, dobradinha brasileira em Montreal. No, you're watching live, and we reserve the right to be confused when we're live. At either age, Berger must have passed Prost on that last lap with that 1:22. Only 2 seconds off his qualifying performance. There's a good look at Ivan Capelli limping. I suspect he is not entirely comfortable in that Leighton House car for those 70 laps. Giving you once again the top five is Ayrton Senna, Nelson Piquet, Nigel Mansell, Gerhard Berger, which I simply must say must be the brilliant drive of the race. Alain Prost in fifth, and Derek Warren picks up the sixth in that all-important 1 point save position. There is your final podium, Nelson Piquet in the blue uniform to the left, Ayrton Senna in the middle, and Nigel Mansell on the right. And I would think that probably Nelson Piquet is as happy as anybody out there. That's his best result for many, many years, so he must be extremely happy. John Designano has made his way to the victory podium. Let's hear from him now. We are right at the base of the podium. As the driver is leading the national anthem of the winning team, you can see Ayrton Senna again once rubbing his eyes, trying to show some joy in a very serious face. But Nelson Piquet absolutely fooling around as always, talking to him before the race. He said, "I do have my energy back. I want to go racing." People who thought Nelson Piquet was finished are wrong. I am here to do the best job possible. Nigel Mansell, what a good drive for him. And somewhat of a difficult Ferrari chassis around this wet track to begin with, and then drying out. They had the wrong wings on the car. He is certainly one of the toughest drivers in Formula One, and that toughness came through for a good third position here this weekend. Everyone is waiting for the national anthem. The two Brazilian flags, one of rich flags up there. Celebration, soon the champagne to come our way. And what you heard, of course, was God Save the Queen, the national anthem of Great Britain, home to the McLaren Honda team. And home also to Mr. Ian Mansell. That's right. There's old John. Hopefully you can spray the champagne down here. Get in your shirt, John. We'll wing it out later. And now, get some of that victory champagne. To our winner, the mayor of Montreal, Jean Doré. Monsieur Jean Doré, c'est dans la trophée, au gagnant. Can't hold the trophy, too heavy. I must say, these guys are in an incredibly state of fitness these days, because they come out of these races looking like they've only just done a few laps. I mean, these races are unbelievably hard work. There's a look at Nelson Piquet, and you can see the relief in his face that John was talking about. His best finish in 2 years in Formula One, and if there were ever any doubts about Nelson Piquet's motivation, perhaps he has relieved them today. There is Nigel Mansell, and we'll return to Montreal in a moment. Entre os três primeiros. Senna comemora a terceira vitória do ano e a 23ª na carreira dele.